E aí, hoje eu vou mostrar para vocês aqui em Alahar um local para você fazer bestiário de Haunted Trilling, Escorpião e Slime. Você tem que ter feito as missões de Alahar e pelo menos a missão 4 aí da Blood Brothers Quest. Então, saindo aqui pela direita do DP, nós vamos seguir aqui rumo ao portão do Trade Quarter. Vamos passar aqui por ele e descer. Agora a gente vai pro sul aí até não dar mais. Vamos descendo aqui tudo. Recomendo aí talvez pelo menos um level 40. Se você for matar de um em um, 30 já deve dar. Então aqui nós vamos falar com esse NPC aqui. Você vai falar Hi, Vengot. Vengot é Vengoth. E depois você dá um Yes. Aqui no começo já vai ter algumas slimes e escorpiões. Mas o foco principal aqui é os Haunted Trillings. Então você vai andando por aqui e vai encontrar vários, tá? Vengoth é um lugar que tem uma boa variedade de bichos, mas desde que você faça os acessos certinhos aí, para você poder ir nos lugares. Por exemplo, lá no castelo tem vários tipos de criaturas mais obscuras, vampiro, espectro, vários e vários bichos diferentes lá. Então vamos aqui. Eliminando aqui também tem tarântulas. Então é um bom lugar para level baixo upar enquanto faz bestiário. Atendemos esqueleto. Várias criaturas aí para você estar eliminando no jogo. Aqui dá pra ver um pedaço do castelo lá em cima. Interessante. Mais slimes. Então basta você fazer uma rota aí para você, onde você se sente mais confortável. E ir fazendo essa rota, principalmente aí no, nos dias de rapid respawn, é melhor ainda. Porque daí os bichos renascem rapidinho. Você pode fazer uma rota menor e ficar só nessa rota aí. Várias slime zonas e demon esqueleto. Bom, basicamente isso. Para voltar, então é só você voltar lá no barco, falar Hi, Alahar, yes, para você voltar então lá para Alahar. Então é isso, valeu, falou e até mais.